aí, galera, tudo bom com vocês? Olha eu aqui de volta, isso mesmo, eu e ele, o Theo. E eu comprei um presente pra ele, olha aqui, um ossinho. Vamos ver se ele vai gostar, né? Eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês. Que delícia. Senta, Theo. Senta. Isso, garoto. Aqui, ó. Um ossinho pra você. Ele não sabe nem onde pegar. Ele já vai esconder, né? Geralmente ele leva pra um canto e esconde pra pegar mais tarde. Ele acha que eu não tô vendo ele lá. Você foi. Foi esconder. Então, já que vocês estavam perguntando, né, pessoal? Vinícius, cadê você? Por que você não aparece? Por que você tá sumido? Olha os patinhos. Tá faltando uma pata aqui porque ela tá chocando novamente lá atrás da casa. Então, vamos deixar a natureza agir dessa vez. Não vamos intervir. Vamos deixar ela chocando lá. Se vier, os patinhos veio. Se algum animal pegar... Paciência, é... A natureza, né? Acontece. Eles já estão vindo atrás de mim, ó. Vou mostrar para vocês aqui porque eu terminei a casinha da lenha. Eu não fiquei esses meses sem fazer nada aqui no sítio. Bem pelo contrário, eu vim bastante e fiz bastante coisa. Nosso açude ali, ó, ele tá bem baixo. Dá para ver as bordas aqui. Porque faz tempo que não chove aqui no Rio Grande do Sul. Então... Tá uma estiagem braba aqui, não tá chovendo, então tá faltando água mesmo. Não tá nem entrando mais água no açude, beleza? Então a casinha da lenha ficou assim, ó. Eu fechei uma lateral aqui, que é onde vem a incidência maior de chuva, ó. Fechei com as próprias telhas que eu já tinha ali quebradas. Fechei a lateral, fechei em cima. Atrás eu fechei assim, ó. Com uma telha também que sobrou ali e com lona. Por quê? Porque eu tenho as abelhas aqui, né, pessoal? Então, além da lenha, eu tenho as minhas abelhinhas aqui. Aqui estão elas, ó. As caixinhas das minhas abelhas. São abelhas sem ferrão. As ASF, para quem não conhece. Tem mirim, tem jataí e tem mandaçaia. Elas estão aqui nas casinhas delas. Então, terminada a casinha da lenha. Já mostrei aqui. Vai ficar assim, ó. Ainda tem que cortar essa lenha e armazenar lá. Eu vou deixar esse lado aberto, porque tem a árvore que protege e também porque não chove muito desse lado. Mas a chuva vem de trás e daquele lado de lá. Então ficou assim, construída a casinha, ó. Vai ter o acesso por aqui para pegar lenha. Eu vou empilhar lenha em toda aquela parte ali de trás e nessa parte da frente. E vou deixar o acesso pelo meio para pegar a lenha ali, caso necessite, beleza? Então tá aí, tem bagunça aqui ainda, tem lenha para cortar ainda aqui. Mas já deu para dar essa adiantada. Olha eles aí, só escutando o que eu tô falando. Comida, comida, pão, pão, pão. Aí, pessoal, o açude ali eu mostrei pra vocês já. Tá baixinho, né? Vou mostrar outra novidade também, que é meu projeto de oficina. O que eu fiz lá no nosso porão. Tá bem bacana já, mas ainda falta muita coisa mesmo. Aqui, ó. A gente tinha plantado aquelas plantinhas, acabou morrendo a maioria delas por falta d'água. Tá muito seco, galera, muito seco mesmo. Ah, podia ter molhado, podia ter pego aqui água no açude aqui de balde ou alguma coisa assim molhado, mas não rolou. Então, deixa quieto. Vamos lá que eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Então, pessoal, a maior parte do tempo que eu estive sumido lá do YouTube, eu estava trabalhando aqui, ó. Separando meus materiais lá, pedaço de cano, pedaço de metal, que vai sair projetinhos aí. Aqui, gasolina e a parte de fios das máquinas e tudo mais. Aqui, uma bancadinha, ó, com as minhas ferramentinhas, meus parafusos. E tudo bem organizadinho. Aqui, um barril de chope, né, que não pode faltar. Aqui, a bancadinha das ferramentas, então. É isso que eu estive fazendo nos últimos dias, ó. Trabalhando aqui. Então, já organizei minhas ferramentas. Organizei naquelas, né? Ainda tá bagunçado aqui, mas eu tô organizando. Prometo pra vocês. Aqui, painel de ferramentas, que antes eu tinha tudo isso dentro de caixas. Então, quando eu precisava um alicate, como aquele ali, por exemplo, eu tinha que tirar tudo dentro da caixa de ferramentas pra achar o tal do alicate. Então, aqui já fiz um dispenserzinho pras brocas, ó.
Deixei todas elas em ordem de tamanho aqui. Pretendo anotar aqui com uma caneta o tamanho delas, bem certinho, para poder usar. Tá aqui do lado da furadeira. Então tem aqui equipamentos de segurança, protetor de ouvido e a máscara. Máscara de solda, tá tudo organizadinho aqui. Ficando organizado, né? Ainda falta terminar isso por aqui, beleza? Então foi isso que eu fiquei fazendo aqui. Então, pessoal, tem tudo isso aqui ainda, ó, pra me arrumar, né? Tem essas coisas que eu preciso arrumar um lugar, tem essas tábuas ainda. Tem muita coisa pra arrumar ainda aqui, mas já tá tomando forma. Já está tudo ficando bem como eu sempre quis, ó. Ferramentas no lugar, precisou de uma ferramenta, vem aqui, pega rapidinho onde ela tá e show de bola. O vídeo de hoje foi só para dar uma pincelada mesmo o que aconteceu. Não aconteceu muita coisa, porque justamente eu parei de gravar em dezembro por conta do serviço lá na padaria. Eu tenho que dar uma atenção especial em dezembro na padaria. Dezembro é o mês que a gente trabalha bastante, então acabou que eu foquei lá, né? Que afinal das contas é da onde eu pago as minhas contas, inclusive da onde eu injeto dinheiro aqui na chácara. É o meu trabalho na padaria. Então a gente se dedicou bastante em dezembro ao trabalho lá na padaria e acabou que agora janeiro a gente está trabalhando aí para sair de férias. Então essa semana agora que vem a gente está de férias coletivas lá da padaria. Então acabou sendo corrido, acabou que eu também decidi tirar umas férias entre aspas aqui do YouTube, porque querendo ou não é um trabalho que toma muito tempo e dá bastante trabalho, pessoal. Não parece, mas a gente parar aqui, cada coisa que a gente for fazer, a gente botar para gravar, a gente bota a câmera, a gente bota celular, a gente bota o time-lapse fazendo, a gente edita tudo isso depois, no caso, a gente não, né? Eu, porque isso aí é tudo comigo, então é bem trabalhoso, pessoal. Então eu decidi dezembro assim, não eu vinha para cá todo dia igual, trabalhei bastante, como vocês viram, fazendo a minha mini oficina ali no porão. Trabalhei bastante com o restante aqui, fiz todo o serviço que eu costumo fazer também, mas decidi não gravar, não editar, não postar, porque era mais um trabalho que eu tenho, e então acabou que eu decidi tirar dezembro de lado, fazer umas férias aqui do YouTube também, que dá bastante trabalho. Mas estamos voltando, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, ó. Os patinhos, ó, tá o gansinho aqui, os patos ali, o Theo tá aqui. Ah, e agora vem a Quapá. A patinha que tá chocando. Ela tá chocando lá atrás da casa. Eu até reservei uns pãezinhos aqui pra ela. Vou jogar ali. Então, deixa ela comer agora, que ela, como ela tá chocando, ela fica o dia inteiro no ninho, né? Ela só sai essa hora porque ela sabe que eu trato. Então era isso, pessoal. Obrigado mesmo de coração a todos que se preocuparam, que pediram se a gente estava bem. A gente está bem, graças a Deus. A Jana está bem, a Carol está bem. Estão em casa descansando e eu desci fazer minha rotina aqui na chácara. E breve novidades aí, agora com a minha oficina pronta, já tem uns projetinhos aí engatilhados para a gente mostrar para vocês. Aquele tipo de coisa que vocês gostam, aquelas gambiarras que dão certo, aquelas coisas que resolvem um problema, logo mais no canal vai ter sim vídeo. Vou continuar postando sempre que possível, mas deixar bem claro para vocês, eu tenho uma rotina bem puxada, então não me sobra muito tempo para essas coisas de edição, para ficar postando, então quando não der, infelizmente, não vai sair vídeo. Mas, claro, vamos manter aí algum videozinho por semana aí para entreter vocês, tá bom? Um beijo no coração. Queria mandar um beijão, um abraço também para Heloísa, minha fã número um. Onde ela me vê, ela me abraça, me beija, diz que tá com saudade dos vídeos. Então um beijão para Lolo, para Heloísa, filha da Bruna e do Fox, meus amigos aí, tá bom? Um beijo também no coração de todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E ele quer, hein? Então não perde, fica aí, ativa o sininho de notificação, deixa um like nesse vídeo para mim saber que você tá ainda por aí, tá bom? Valeu, fui, até o próximo vídeo!